Só esperando que ele volta. Para que ele vai voltar, gente. Merece demais. Essa entrevista foi muito boa. Pô, muito legal mesmo. Pradinho descreve com muita precisão o que ele passou. Achei bem interessante. Vou para aí, gente, que assim que ele aparecer aí eu chamo ele de novo. Só um minutinho. Aqui. Vamos lá. Voltando aí. Opa! Bora! Bora! Riqueza de detalhes. Riqueza de detalhes. Espetáculo de descrição. Trabalho sensacional. Trabalho sensacional. E aí fala um e cara, que, fala é um cara geração, que é da sua geração. Que, poxa, extremamente inspirador. Ricardo, eu queria que você descrevesse para nós, como foi tudo isso e como tem sido a tua passagem pelo esporte, pelo que você nos deixa. Cara, eu acho que eu sou um privilegiado de diversas maneiras, né? Mas não quer dizer que tenha sido fácil, não, entendeu? Eu acho que eu abri caminhos, né, difíceis, que graças a Deus, hoje em dia, eu acho que esses caminhos não são tão mais difíceis, não. Mas eu sou privilegiado por ter nascido numa família que incentivou o esporte desde cedo, né? Então, tipo assim, natação, na verdade, não foi uma escolha minha. Eu nasci ali já no meio e eu optei por ficar no meio, né? Eu gostei, me empolguei e entendi muito cedo que eu tinha talento e que eu podia fazer daquilo ali alguma coisa legal. Então, acho que isso é um privilégio. Eu acho que é um privilégio ter me descoberto um atleta bom logo cedo também e ter podido me dedicar. Mas também não quer dizer que tenha sido fácil, né? Foi muito difícil. E, bem ou mal, né, no nosso país, onde a gente acho que sabe desperdiçar talento também, desperdiçar tanta coisa, bem ou mal, aos trancos e barrancos, com o treinador indo embora mais cedo ou não, eu fui lá e cheguei, né? Eu consegui. Então, poderia ter sido melhor? Poderia ter sido pior também, né? Então, acho que é agradecimento, né, de ter tido essas experiências todas. Eu acho que nada disso custou barato, custou bastante caro, né? Foi difícil, foi desafiador e desgastante e tudo mais, mas eu acho que eu sou um sobrevivente, entendeu? Eu passei por tudo isso aí, eu tô vivo, né? E espero poder ter mais outras aí, tão difíceis quanto. Eu acho que eu não vim para ter nada dado para mim, eu acho que eu vim para realmente ter que construir as coisas e abrir caminhos e tal. E eu acho que a gente tem que estar aqui para tentar deixar isso aqui melhor do que a gente encontrou, né? Então, eu acho que se eu ajudei a inspirar, se eu ajudei as pessoas entenderem que dá para fazer sim, que vale a pena trabalhar, eu acho que essa é o propósito de eu estar por aqui, né? Sou um pouco pretensioso, mas eu gosto de acreditar que é um pouco isso aí, sim. Então, é uma coisa meio clichê, né? E talvez 5, 10 anos atrás eu não estaria falando essa mesma palavra, mas eu acho que é gratidão. Gratidão de ter tido todas essas experiências e de ter, quem sabe, inspirado aí pessoas a serem melhores também. Então é isso, cara. Eu acho que isso aqui é uma medalha que todo mundo dá tanto valor e tal, né? Mas o que importa mesmo é a experiência, é o que os outros veem, como os outros encaram e tudo mais. Mas mesmo assim, ela vale a pena, né? Ela é muito linda. Então Sabe é isso, que gente. Obrigado. o eco voltou, o eco voltou. Né? E eu queria falar algumas coisas e até vou convidar as pessoas, eu vou agradecer você e vou pedir para que as pessoas fiquem, que eu quero falar e as pessoas tenham a capacidade de escutar o que eu vou dizer. De qualquer forma, eu te agradeço. A tua participação foi fantástica. Essa live foi sensacional. A tua entrevista, além de muito técnica, ela traz muito sentimento. Eu te agradeço demais. E continue sendo essa pessoa especial que você é para a Nação Brasileira. Muito obrigado. Foi um prazer e continuará sendo um prazer, entendeu? Eu acho que a nossa função aqui é ajudar, né? Ajudam a gente ajuda e é meio por aí. A
a gente enfrentando uma situação dificílima o mundo inteiro e essas experiências que preparam a gente para superar esses difíceis desafios aí. Então tem sido um prazer e espero que continue. Muito obrigado a vocês. Prazer, Ricardo. Prazer, Ricardo. Eu vou só falar algo que eu gostaria que todos escutassem, por isso sei o eco. Ricardo, hoje, ele faz palestras e clínicas pelo país e eu convido a vocês, a quem nunca teve a oportunidade de participar das palestras do Ricardo, na qual ele conta a carreira dele. Ele não contou hoje aqui. Então, por isso eu digo, deixo a vocês, quem tiver a oportunidade de poder participar de uma palestra do Ricardo Prado, na qual ele conta a carreira dele, não perca, porque é uma história fantástica, carregada de emoção, de dificuldades. E essa história que vocês escutaram hoje, ela fica ainda mais especial. Então, quem nunca escutou, quem nunca participou, pode ter certeza de que é uma história sensacional e o que vocês viram hoje ficaria ainda mais especial. Então, é um convite que eu deixo para vocês. Muito obrigado. A Swim Channel segue na sua sequência apresentando a história das medalhas. E eu tive, o ano passado, eu estava no dia que Ricardo Prado foi introduzido dentro do Hall of Fame da natação brasileira. Lá levou a sua mãe. Foi uma coisa muito emocionante. Ele chorou e dedicou a ela todo o que ele havia conquistado na carreira. Então, por isso eu reforço a quem não conhece a história do Pradinho, que vocês não escutaram hoje, Vocês só escutaram a história da medalha. Essa história da medalha vai ficar ainda mais especial. Valeu, gente. Obrigado. Foi um prazer. Siga a Swim Channel, que vem mais as lives aí das medalhas. Tá? Valeu, galera. Prazer, hein? Sucesso a gente. Tudo de bom. Tchau, tchau. A gente se vê.